Olá, Jota. Dudu chegou. Tudo bom? Tudo bom, tudo bom. Jota, tem uns boi atrás de você. E daí? Jota, você não tem medo desses boi? Não, claro que não. Jota, dá pra perceber que você é do Nordeste. Você é do Nordeste? Sou sim. Deu pra perceber sim, pelo tamanho da sua cabecinha. Você é afogado, é pequenininho. Você é afogadinho. Jota, posso perguntar uma coisa pra você? Pode sim. Você andava de jegue lá no Nordeste? Ah, com certeza, que a mulher andava de jegue sim. Jota, pode falar. Você sabe o que é empacar? Claro que eu sei. Você andava no jegue, de vez em quando o jegue não ficava assim empacado, sem querer sair do lugar? Com certeza, sim. Me ensina alguma coisa? Jota, eu posso lhe ensinar uma coisa boa quando acontecer isso? Pode ensinar sim, é um prazer. Não tem vários tipos de pimenta? Tem sim, não vem com brincadeira, hein? Jota, quando for assim, pega uma pimentinha mais leve, coloca no rabo dele. Mas se ele correr, eu não consegui pegar ele. Agora sim, Jota. Você não colocou a faquinha no rabo dele? Pega mais forte e coloca no seu. Ah, seu fogadinho. Meu clone, não dá moleza pra esse pequenininho.